Bolsonarismo! Tudo bem com vocês? Muita gente me perguntando sobre a bomba Tornado aí, né? Como que ela tá no meu aquário, se tá fazendo barulho, se tá atendendo aí as expectativas. Então, galera, ó, tá aí funcionando, tá bom? 100% super silenciosa, tá? O único barulho que você tá escutando aqui é do skimmer. O skimmer é um pouco barulhento. Mas olha a sujeira ali que ele tá tirando. Faz muito barulho pela mangueirinha que tá sugando o ar, que ela tá sem aquele recipiente, sabe? Que fica amenizando o barulho. Então, ela faz esse barulhinho chato aí, ó. Mas a bomba de recalque está top, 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 top. Só tá com algumas bolinhas que você pode estar olhando, que eu tava mexendo agora aqui no refúgio e no perlon. Aí é uma bolha que tava lá no perlon, que veio acumulando lá do bem animal, acabou vindo até aqui, mas já já elas somem também. Olha aí, galera, a bomba, ó, funcionando 100%, tá? Tá da mangueira bem grossa aí, né? Olha o tanto de água que ela... Bem rápido. E olha, olha isso, o controle dela, ó. Está trabalhando só 55%, ó. Ela vai de 1 a 20, ela tá numa 11. Já tá bombando de água meu display. E nem tá usando a capacidade total. Com certeza mais pra frente eu vou estar colocando um chiller, ela vai tocar 100%, né, galera? Olha aí. Então, o controle da bomba também de que faz as ondas, né? Bomba de circulação. O projeto tá top. Bombinha aí deu um charme a mais, né? E ela tá tocando, ó, dois reatores. Esses dois reatores aqui tá ligado na bomba também tornado. Parece até que ela tá desligada. Ó, as bolhas que tem lá tá vindo daqui, ó, desse perlon. Eu tava fazendo uns testes aí de velocidade da água e acabou vindo umas bolhas. Deixa eu atualizar aqui o display para vocês, ó. Não vou colocar peixe por enquanto, né? Eu joguei uma comidinha aqui, ó, para vocês tá olhando. Coloquei umas comidinhas só para ver se algum coral come, anêmona. A anêmona tá ali, ó, ela achou um buraquinho ali, ó. Nem todos os animais estão aqui, né? Só coloquei alguns coralzinhos. Nem vou colocar peixe por enquanto, até o aquário ciclar 100%, apesar de eu já ter colocado bastante startup e biodigest. E a água tá 100% aí. Bem bonito. Tudo bem bacana, os corais bem abertos, olha ali. Só coloquei uns zoantos e algumas paletoas só para ver o que ia acontecer e tá todo mundo bem. Todos muito abertos. Aquário tá chique. Luminária, só atualizando aí. Coloquei essa 175W. E continua aqui com a nossa Prime HD. E aí a Tornado funcionando normal, 100%. Como tem que ser. Esse daqui é o Luizinho. Luizinho! Ele é youtuber, Luizinho. Não sou eu. Maloucos, o canal dele. Não, não, não. É oito, só parece. Vai vir o cabelo. Cadê o cabelo azul, Izinho? O Izinho correu. Mas isso aí, galera. Só atualizando mesmo e falando aí da bomba, né? Pra vocês terem. Ah, coloquei o painel também aqui, né? O painelzinho tá chique. Falta colocar, escrever, imprimir as letras certinho.
Eu só escrevi ainda com uma canetinha, depois eu vou apagar e vou colocar tudo certinho os papéis. Já tá tudo automático, ó. Tudo funcionar. Ainda vou fixar também esse painel aqui do lado. E aos poucos a gente vai sem pressa. Não vou pôr mais nenhum coral até ter 100% de certeza, né? Não vou pôr nenhum coral e peixe vai demorar também. Beleza, galera? Tamo junto aí. Até o próximo.